Contra uma cultura. Com vocês, Dao. Uma forte salva de palmas. Yeah,
Agora? Ok. Estou sem fogo, mas eu pedi só o microfone por uma coisa. Este teste de quebra é feito, já foi feito em outras oportunidades, só que no fim as pessoas estão longe e não sabem o que é fazer mal. Ok, vou só dar uma breve explicação. Eu tenho um ovo, um simples ovo, não é do aviário, é caseiro. Okay? Eu vou tentar partir esta tábua, mas vou tentar fazê-lo sem partir o ovo. Bem, é só uma mera explicação. Obrigado.